Chegou o mês do Natal, com os almoços, jantares, festas e compras. Um mês em que quase não está em casa. Mas mesmo com esta agitação, há sempre quem esteja à sua espera. O Natal é tempo para pensarmos nos outros e dar alegria aos que mais amamos. Ofereça o melhor presente para o seu melhor amigo, o canal Dog TV. Aconselhado por especialistas para melhorar a vida do seu amigo de quatro patas, reduzindo a ansiedade e o stress causados pela ausência dos donos. Se a felicidade do seu amigo é algo importante para si, subscreva hoje no canal 250 e aproveite ainda um mês grátis do canal Dog TV.